Óticas Araújo oferece excelência no atendimento e qualidade em óculos solares e de grau. Possui tecnologia de ponta, Roya e Varilux para tirar medidas digitais em 3D diretamente na armação escolhida, eliminando possíveis erros e proporcionando exatidão na confecção de seus óculos. A equipe da Ótica Araújo é uma das equipes de técnicos em óptica mais antiga da cidade. Ótica Araújo. Aqui o cliente negocia com os proprietários. O programa Instinto Materno de hoje vai falar sobre Billings, que é um método contraceptivo não hormonal. Sobre esse assunto, vamos conversar com a Andressa. Eu sou a Aline Worm e esse é o Instinto Materno. Tudo bem, Andressa? Tudo bem, obrigada pelo convite. Ah, obrigada por você poder estar aqui, né? A Andressa não é de Cascavel, né? Ela veio aqui especialmente para gravar para o programa. Explica pra gente o que que é o Billings, porque a maioria das pessoas hoje usa anticoncepcional, contraceptivo hormonal, né? Que são a pílula, a injeção, até mesmo o DIU, né? Tem também o adesivo. E a pessoa que não quer fazer o uso desse tipo de contraceptivo pode fazer uso do Billings? E o que que é o Billings? Então tá. Pra começar, o Billings, né? Como você falou, é método de ovulação Billings. Ele tem esse nome pelo pessoal, né, por dois médicos, um casal de médico que descobriu o método e desenvolveu, aperfeiçoou através de estudos, né, então ele recebeu esse nome pelo casal que foi o fundador, o John Billings e a Evelyn Billings. Então é um método natural de planejamento familiar, onde a mulher, ela começa a se conhecer os seus aspectos, as suas características, né, físicas, psicológicas e os sinais, principalmente, que o corpo vai dar para ela conseguir identificar os períodos de fertilidade e os períodos de infertilidade dentro de cada ciclo, né? É como se fosse a tabelinha? Isso. Na verdade, ele é um pouco baseado na tabelinha, em outros métodos de temperatura basal, mas ele é aperfeiçoado, né? Uhum. Então, lá na década de 60, quando eles começaram a estudar o método, eles acabaram juntando várias pesquisas e outros métodos que já existiam na época, porém métodos falhos, e foram aperfeiçoando. E aí, então, criou-se todo um conjunto de observações que são realizadas e aí se chegou a um índice de 97, 99% de eficácia com esse método natural. Então, uhum. ele hoje chega na eficácia de um método contraceptivo hormonal. Hormonal, isso, né? Isso. Que a eficácia é uma eficácia bem grande. Isso, né? E as vantagens que ele não tem efeitos colaterais, né? A mulher, ela se conhece, passa a se conhecer o seu ciclo e também conhecer algum problema que possa surgir, né? Porque quando você se conhece, geralmente você passa por algum problema, você... Opa, não tem alguma coisa certa no meu corpo, então vou pesquisar, vou ver, vou saber se tá tudo certo. Então é bem bacana, a gente passa a se conhecer e é muito prazeroso. É muito gostoso, né? Muito legal. Quem utiliza o Billings percebe uma melhora até depois que a gente para de usar anticoncepcional, porque tem gente que não gosta e tem gente que não pode, sim, e tem gente que não quer, sim, né? E o método Billings, ele é para quem não gosta, não pode ou não quer usar um contraceptivo hormonal, né? Por isso a gente está explicando sobre ele. E a gente se conhece um pouco melhor depois que a gente passa a utilizar o método, né? Com certeza. E a gente se sente mais mulher. É isso aí, assim. Ele resgata um pouco o nosso feminino, né? Mulheres, às vezes, que estão tomando um anticoncepcional, tem muita enxaqueca, muita cólica, muita pele ressecada, queda de cabelo, entre outros efeitos colaterais, né, ocasionados pelos hormônios. E quando é natural, é do teu corpo, então você se sente melhor, mais disposta, você percebe que às vezes a sua
libido está aumentada, ou às vezes a sua, você fica um pouquinho mais tensa ou um pouquinho mais nervosa, mas aí você sabe que está naqueles dias que realmente iria acontecer isso por questão hormonal mesmo, né? E aí você fala, então, ó, vou buscar relaxar, vou tomar um chá, vou dar uma caminhada para que eu possa melhorar, né? E eu acho que quando a gente tende para o natural, a gente passa a ser um pouquinho mais natural. Isso vai da alimentação e parto e todos os outros assuntos relacionados, né? Essa então, acho parte, que é bem né? bacana. Vamos, então, começar a explicar um pouco o que, que é o método, como que ele uhum. funciona. Então, quem pretende fazer o método Billings, é importante ressaltar que precisa deixar de usar outros anticoncepcionais hormonais, né? Mas para isso, primeiro, a gente sempre indica que a pessoa estude, né? Procure um médico. Isso, um médico. Então, na verdade, a gente tem instrutores, né? Instrutores capacitados pelo Senpafam, que é um centro de planejamento familiar. Ele vai capacitar vários instrutores no Brasil, no mundo todo, né? Mas hoje, especificamente falando do Brasil, nós temos instrutores em São Paulo, Rio de Janeiro, outras regiões maiores. E agora, depois desse ano, a gente vai estar fazendo uma segunda parte de um curso. Então, aqui em Cascavel, Toledo e região, a gente também vai ter instrutores capacitados. E é importante porque os instrutores, eles vão ajudar a tirar todas as dúvidas, né? Vão acompanhar, vão te ajudar a montar uma tabela. Porque o que acontece? Nós precisamos nos observar, nós como mulheres, durante um mês. E durante todo esse mês do ciclo, nós vamos fazer anotações em uma tabela. E essa tabela vai ter o dia, né, o dia do mês, o dia do ciclo e também qual é a sensação que nós estamos sentindo. Porque tem mulheres que se sentem úmidas, tem mulheres que se sentem secas. Essa sensação que eu estou falando, ela acontece ali na região da vulva. Então, ela é ocasionada pela produção de um muco, né? Toda mulher, ela produz um muco. E aí, esse muco pode ser visível ou não. E pode ser um muco... ele vai variar de acordo com o dia do ciclo. Então, o primeiro dia do ciclo é o dia da nossa menstruação. É o dia que inicia a nossa menstruação. Geralmente, nós não temos muco aparente nesse dia, porque tem ali o sangue. Então, vai ficar algo que a gente não vai estar enxergando. Terminou a menstruação, vai começar a produção de um certo muco. Tem mulheres que se sentem secas nesse período e tem mulheres que se sentem úmidas. Após esse período, vem o período de fertilidade, que ele dura 5, 8 dias, dependendo de cada ciclo, né? Dependendo da mulher. Aí, como é que a gente identifica o período de fertilidade? Então, ele vai acontecer uma mudança nesse muco, porque o que acontece... todo dia do mês, né, como eu falei, a gente tem um muco e esse muco sempre é igual. Ele pode ser um muco esbranquiçado, quebradiço, opaco, e a gente vai perceber ele ali na entrada da vagina ou então na calcinha muitas vezes, né? E quando a gente começa a perceber que esse muco tá mudando, ele tá ficando mais transparente, mais elástico. Às vezes aumenta a quantidade, mas às vezes ele só dá uma sensação também, né? Ali na região da vulva de pegajoso, escorregadio, algo liso, né, ali. Então, isso significa que é um muco fértil. E esse muco, ele vai durar em torno de 5 dias, geralmente. E nesses 5 dias, qual que é o melhor período para a mulher engravidar? Para a mulher engravidar, seria o mais próximo do dia ápice. O dia ápice, ele é o último dia dessa sensação de lisura ou de escorregadia. Ela é o último dia que a gente percebe que existe esse muco diferente. Só que você só vai saber isso num dia depois. Então, por exemplo, se ontem eu estava com esse muco fértil, que é um muco mais liso, mais transparente, ele parece até uma clara de ovo, né? A gente, ele uma clara de ovo crua, de tão transparente e pegajoso que às vezes ele fica, né? E aí você vai perceber, amanhã, né? Ontem eu estava com esse muco fértil. Então, hoje eu já não estou mais. Hoje eu já me sinto seca e já estou com um muco opaco, quebradiço novamente, que é o muco, geralmente, que eu fico a maior parte do meu ciclo. Então, eu sei que ontem era o meu dia ápice, que era o dia mais fértil. Porque a gente pode ovular tanto no dia ápice, quanto um dia depois ou 2 dias depois desse dia ápice. Então, são as questões hormonais, né, de acordo com a quantidade de hormônio liberado, que vão fazer a gente ovular ou não, no dia ápice ou até 2 dias depois. Pessoal, vamos para um rápido intervalo e já voltamos. O Estúdio 76 conta com uma ampla variedade de serviços para deixar você cada vez mais linda.
ombre hair, californiana, luzes, balaiagem, maquiagem, penteados para noivas e eventos em geral, podologia, depilação e unhas em gel, entre outros. Além disso, o Estúdio 76 conta com a Store, onde você encontra acessórios e cosméticos para realçar sua beleza. Estúdio 76, sua beleza do seu jeito. Rua 7 de setembro, 2533. Telefone 3037-7676. Restaurante Bar do Alemão. Venha saborear uma deliciosa feijoada com uma grande variedade de acompanhamentos. Traga sua família e os amigos para um happy hour com música ao vivo, porções super caprichadas e o chopp mais gelado de Cascavel. Restaurante e Bar do Alemão, onde todos falam a mesma língua. No oeste do Paraná, o tratamento de doenças do aparelho digestivo tem um nome: Gastroclínica Cascavel. Fundado em 1989, o Centro Médico tem em sua filosofia a atualização dos recursos tecnológicos, a qualificação do corpo clínico e a humanização no atendimento. Aqui, todos são especialistas em promover qualidade de vida. Gastroclínica Cascavel. Tecnologia e humanização mais perto de você. Caça Móveis, transformando sonhos em realidade. Rua Marechal Cândido Rondon, 1931, esquina com a Rua São Paulo. Oi, eu sou a Dani Pilar, eu sou maquiadora e hoje eu vou te dar dica de maquiagem. Se você tem bastante aquelas linhazinhas de expressão aqui embaixo do olho, é legal usar um corretivo um pouco mais líquido. Então a gente vai corrigir agora as olheiras. O que eu uso, eu diluo um pouquinho, né, que ele é cremoso, e daí ele fica mais molinho também para usar. E daí, se você quiser fazer um pouquinho de contorno, já fica mais bonito na sua pele, você faz um triângulo, que vai até aqui o nariz e o finalzinho do olho. Então, depois de você passar o corretivo, se ele for mais cremoso ou mais líquido, para não ficar, depois você fazendo a maquiagem, não ficar caindo coisa e grudando, que vai ser um terror para você tirar, daí você tem que tirar toda a maquiagem. Então eu passo pó com essas esponjinhas normais mesmo. Voltando agora com a Andressa, continuando a conversar sobre billing. O dia ápice, então, é o dia que a gente está mais fértil, digamos assim, né, Andressa? Isso. Então, a gente pode tentar, né, engravidar nesse dia ou depois. E existe, desculpa perguntar, mas é uma pergunta do pessoal que estava em casa. Tem como a gente saber se vai engravidar de menino ou menina? Olha, dizem na teoria, teoria até... Porque assim, o espermatozoide feminino, ele é mais lento e dura um pouquinho mais, né? Ele tem uma resistência maior que o espermatozoide masculino, perdão. E o espermatozoide masculino, ele é mais rápido, mais viril, veloz, e aí depois ele tem uma morte mais antecipada também, né? Então, aí poderia ter, né? Mas isso não é muito utilizado, né? Já seria um controle. De outra forma, né? Na verdade, para quem pretende engravidar, é legal saber esse dia ápice ou esse período fértil, e aí você tem relações em noites alternadas ou então, né, noites seguidas, mas quanto mais próximo esse dia ápice, ou um dia depois, dois dias depois, melhor, porque aí você vai estar mais próximo da sua ovulação, né? E esse muco que está sendo liberado durante
o período fértil, ele é um muco que nutre os espermatozoides, que deixa os espermatozoides capazes de entrar no óvulo. Uhum. Então, ele é um muco que preserva os espermatozoides. Por mais que você teve a relação um dia antes do diápse e o óvulo só vai ser liberado 2 dias após o diápse, esse muco fértil vai manter esses espermatozoides viáveis para a ovulação. E aí quem não quer engravidar ou então quem não está com esse muco fértil, o espermatozoide ele tem uma vida útil de 72 horas no máximo, e se ele está no muco infértil ele vai morrer bem depressa. Uhum. Então não tem chance de ser fertilizado. Uhum. Para o pessoal que está em casa também entender um pouco melhor, então a gente não consegue logo no primeiro mês fazer o Billings, né? A gente tem que ter um período de conhecimento do nosso corpo. O primeiro mês seria para você se conhecer, você faz todas as anotações na tabela, essas anotações são feitas sempre ao final do dia, quando você vai dormir, porque aí é a última coisa que você fez. Então, você se observa durante o dia todo. Por exemplo, de manhã às vezes você se sentiu seca, de tarde você se sentiu molhada, de noite se sentiu seca de novo, né? E essas observações você não precisa parar para se observar, ficar lá uma hora, nossa, e agora como que eu estou me sentindo? São observações feitas durante as suas atividades normais, você está sentada, está trabalhando, está lavando uma louça, está caminhando, você vai pensando, como será que eu estou me sentindo? Como está a minha sensação hoje? E aí vai fazendo essas anotações. E sempre a sensação mais próxima de umidade, de escorregadio, é a sensação mais fértil. Então é aquela que você tem que anotar. Porque às vezes você acorda não se sentindo fértil e vai dormir e já tem uma sensação de fertilidade. Quer dizer que a tua fertilidade chegou durante o dia, né? O teu muco fértil chegou durante o dia, foi liberado. Os hormônios mudaram e aí aconteceu essa liberação. E aí você precisa anotar a noite. Anotar tudo certinho. A gente vai mostrar a tabela, né? Pro pessoal que tá em casa poder tentar fazer em casa, né? Uhum. E a TPM. A tão temida TPM. A gente consegue dar uma driblada nela? Consegue, consegue sim. Na verdade, é como eu falei, né? A gente se conhecendo, a gente mais ou menos sabe, olha, eu estou no meu período pré-menstrual, então eu preciso fazer alguma coisa para que esses efeitos da TPM possam ser aliviados. Então eu vou fazer uma caminhada que vai me liberar hormônios de felicidade, né, endorfinas, vamos deixar feliz, tomar um chá, vou comer um chocolatinho, né, porque ninguém é de ferro. O marido, geralmente, né? Joga chocolate de longe. Isso. Já traz um buquê de flores. Sim. Você tem que ir lá na ponta jogando chocolate. Isso aí. Porque o legal do método também é porque o casal acaba conhecendo a sua fertilidade, né? Porque a fertilidade, ela não é só da mulher. Hoje, o que os anticoncepcionais hormonais, eles jogam muito a responsabilidade somente para a mulher, né? Então, a mulher que tem que tomar um anticoncepcional, se ela esquecer, a culpa é da mulher, e aí acaba criando um peso muito grande nas nossas costas, né? Então, é legal que o Billings, ele vai fazer criar uma consciência de todo o casal, dessa importância da fertilidade, porque a fertilidade, ela é muito importante. Nós somos abençoadas por termos essa capacidade de gerar uma vida, né? E assim, saber que nós somos mulheres, que nós somos femininas, né? Isso é muito bonito quando a gente entende isso, né? Que é natural. E o marido, né, o companheiro passa a entender também quanto é importante essa fertilidade, essa feminilidade, e ele acaba conhecendo quando que a mulher está fértil, quando que a mulher está infértil. Então, claro, ele vai poder estar fazendo algum agrado aí, e mesmo assim, existem alguns dias de abstinência sexual para quem não quiser engravidar, né, quem quiser adiar uma gestação. Então, quando você está liberado, né, para ter as relações sexuais, é como se fosse uma nova lua de mel, a gente fala, porque você está esperando aquilo, ansiando. Então você, às vezes a mulher se prepara, o marido também faz alguma coisa diferente, então é muito bacana, a gente sai às vezes da rotina, mesmo sem perceber, mas por já ter uma consciência um pouquinho diferente, né? É importante também dizer que o Billings, ele é um método científico, né? Ele foi criado por médicos, isso. Não é uma coisa assim inventada. Não, assim, foram feitos muitos estudos, né? Como eu falei, na década de 60 foram feitos estudos tanto hormonais, quanto em urina, quanto a observação, né? Estudaram mulheres e até pela Organização Mundial da Saúde ele foi estudado. E a Organização Mundial da Saúde mesmo comprova que mais de 90% das mulheres que fazem
consegue identificar onde é a ápice ou esse período fértil já no primeiro mês, uhum, e a eficácia dele, né, de 99%, uhum, seguindo as regras. Sim, né? E também é importante a gente ressaltar que ele não previne as doenças sexualmente transmissíveis. Não. Então, se acaso você for utilizar esse método, você tem que cuidar também dessa parte das doenças sexualmente transmissíveis, né, HIV, sífilis e tudo, porque ele não, né, não se usa né, a camisinha, uhum, no caso. Uhum. Mas se você quiser fazer é bom até a gente ressaltar a importância do uso da camisinha, né, para quem realmente vai fazer o método, mas quer não quer engravidar de forma alguma e não quer pegar nenhuma doença, né, ressaltar o uso da camisinha, que é muito importante, né, para evitar todos os tipos de doença. Sim, né? Com certeza. Até, assim, o método Beans, ele é indicado para quem tem um relacionamento estável, sim, né? Então, é justamente por conta disso, né? Por não utilizar nenhum tipo de outra proteção, né? Ele realmente foi criado para quem tem um relacionamento estável, geralmente já pessoas que já têm um matrimônio, então acabam conseguindo fazer mais fácil, que o marido entende a mulher entende o marido, porque, claro, existem os períodos em que a gente tem um pouco de dificuldade, né? Mas é muito gostoso, né? É algo que a gente recomenda e sempre, assim, quem começa, né, desde o anticoncepcional, ou começa a praticar o MOB, não quer mais voltar, uhum, né? Quer continuar, quer cada vez aprender mais, sempre busca instrutores, busca médicos, pessoas que conseguem ensinar e conseguem acompanhar, justamente para conseguir fazer o método da forma correta, mais adequada, né? E também, se você for parar de tomar um contraceptivo via oral, injetável, procure seu médico, uhum, explique que você vai fazer outro tipo de contracepção, isso, porque às vezes a pessoa toma um contraceptivo hormonal por indicação médica, por algum outro problema de saúde, isso, que ele pode estar auxiliando, com né? Certeza. Mas o MOB é MOB porque é método de evolução Billings, isso, né? Ele é muito legal, ele é muito interessante para quem não quer mesmo fazer uso de contraceptivos hormonais. E ele pode ser feito por qualquer mulher, independente se você tem ciclo regular ou irregular, ou se você tem, às vezes, ovário policístico, a pessoa fala, não, então eu não posso fazer. Pode, né? Existem outros medicamentos que vão ajudar a tratar essa doença, não sendo anticoncepcional, né? E você pode fazer, porque a observação é diária. Então, por mais que você tenha ciclos irregulares, como você vai se observar diariamente, você vai saber quando você está no seu período fértil, quando você está ovulando ou não. E existem alguns sinais, né, de ovulação. Além desse muco, além dessa observação desse muco que muda, a gente consegue perceber que a libido aumenta, os seios ficam mais sensíveis, a gente até consegue sentir, às vezes, a ovulação, porque geralmente ela ocorre um ciclo, ovula de cada, uhum, de cada ovário, né? Então a gente consegue sentir, ou do lado direito, ou do lado esquerdo, aquela cólicazinha, aquela dorzinha de ovulação, a gente fica, às vezes, mais sensível, né? Então tem alguns sinais que a gente consegue identificar a ovulação. Andressa, eu gostaria que você passasse seu telefone para o pessoal que está em casa, caso eles tenham mais interesse em adotar o MOB, para eles entrarem em contato contigo. Sim. É 45, né? 9935-5615. Maiores informações sobre o MOB também na página do Programa Instinto Materno. E o programa fica por aqui. Esses e outros assuntos você encontra em nosso Facebook, facebook.com/Programa Instinto Materno. Fiquem ligados na programação da TV Medicina e Saúde, mais que uma TV, um canal de saúde para você. Até mais!